rio, no qual sempre aparecia uma linda sereia. Mas naquele dia, a bela jovem estava muito triste e nem percebeu quem estava chegando. O Saci Pererê, que passeava pela floresta, observou a sereia e logo perguntou: sereia, por que você está triste? Eu nunca mais fiquei tocando. A sereia então respondeu: sabe, Saci, porque ninguém esqueceu a pena do folclore. Ninguém lembra mais das lendas. Foi então que o Saci pensou e disse: já sei, tive uma ideia. Hoje é aniversário de escola. A Yara respondeu com muita alegria: vamos convidar nossos amigos. No final do dia, tudo estava pronto para a festa do folclore. É claro, os convidados já estavam chegando. Tinha que preparar para uma grande festa. Tudo tem que estar pronto. E nesse dia, eles prepararam, arrumaram a floresta para a chegada dos convidados. Quando, de repente, o primeiro a chegar foi ele. Quem foi chegar? O Boi Tatá! Logo depois, todos escutaram um som. Quem é que solta som na floresta? Alguém sabe aqui? Das nossas lendas? Escutaram um som de maiores ouvidos. Era ela, a Matita Pereira! Matita Pereira chegou na floresta. No fundo do quarto, um morador farto de medo gelou. Logo em seguida, a floresta ficou muito mais perfumada. Era o cheiro suave da Vitória Régia, deixando a floresta muito mais encantadora. Quem também não podia faltar era ela, a Cuca! Quem lembra da música da Cuca? Linda Cuca!
a cuca, que a cuca te pega, que pega daqui, que pega de lá. Que festa linda! Eu tenho uma poção mágica. Nunca mais não vou esquecer a lenda do Favore. Cuidado com a roupa que a roupa te pega, que pega daqui, que pega de lá. Um arraial do Lá vem o arraial.